nervoso no dia do casamento. É normal. A hora de pegar a Nara no aeroporto! Você me deixou lá esperando? E ficou aqui de conversa com uma qualquer? Uma qualquer não, porque eu fui Miss Mogi Mirim. Mas um noivo como ele, você nunca viu. Deixa eu botar aqui pra... Ai, meu amigo, bora! Esse vestido é do Jean-Luc. Ah, é seu, eu não sou. Jean-Luc é um costureiro, mané. Se a gente coloca o tecido assim... Aqui, ó, mão. Aqui, peraí, cadê teu carro? No meu carro tá ali. Vamos fugir. Seu mané, alguém tem que dirigir, né? Mas eu tenho que pegar minha noiva. Ah, depois você pega a sua noivinha, tá? Agora a gente tem que se livrar do fotógrafo. Sai, você tem que ir embora, meu sogro tá chegando. O casamento está acabado. Como assim? Acabou? Impossível. Você vai agora no ateliê do Jean-Luc e vai trazer o vestido pra gente. Cadê o vestido? Não tô vendo o vestido. Cadê o vestido? Não dá o vestido. Você quer tanto esse vestido assim? Eu posso te dar o endereço de outra pessoa que comprou outra peça. Precisava do vestido, é o Jean-Luc. Se eu sobe a escada, é a primeira à esquerda. O Fernando sumiu. Já tava difícil explicar uma mulher de calcinha e sutiã, agora duas, tá complicado. Eu posso lhe explicar. Leandro Hassum numa comédia inacreditável. Fernando, não acredito. O casamento está acabado. Tá bom pra mim. Vestido pra casar. Vai casar hoje? É, eu tô tentando. Breve nos cinemas.